Crepúsculo, é o crepúsculo. O dia, momento que a noite, o dia encontra a noite, não é, Vegeta? Sim, muchacho. O Vegeta é fã de Twilight, sabia? Quando eu conheci ele, ele falou pra mim, eu falei, e aí, tu curte o Twilight? Eu encontrei ele lá no Rush, né? Eu falei, e aí, tu curte aí, pausa o bagulho, ele, meu, puta... Eu curto a série Twilight, pá, tô vendo os filmes, os livros. Meu sonho era dar pro Edward. Edward é o vampiro purpurina. Mas daí depois ele falou que no segundo livro ele já gostou mais do lobisomem lá, que não sei o nome, que ele vive sem camisa. Não sabia que o Vegeta era desses, viu? É, normal, né, mano? Ia ser legal se desse pra casalar com zumbis, gente. Já pensou? É mesmo, né? É da hora. Caraca, quanto zumbi, malandro! Tô chegando aí em Canberra aí, mano. Tem zumbi aqui, meu Deus, cara. Tem 70 zumbi aqui. É uma casinha normal? Não, ainda tô na estrada, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chegou mais um. É pra fora, já. Não, tô na estrada ainda. Ah, agora já saí. Vou passar outra casa aqui então. Eita, tem um monte de zumbi aqui dentro! Eu já tô na entrada da cidade, eu tô num posto de gasolina aqui, Mike. Será que aquelas casas aqui é considerada normal assim, mas sem ser prédio? Ah, velho, agora eu vou tirar só amanhã, porra, o colombiano morreu. Nossa, mãe do céu! O quê? Atirei uma flecha aqui, apareceu na varandinha da casa que eu tô. Tem mais de 50 zumbi aqui fora, sem brincadeira. E agora? Pera, eu tô chegando aí, né, mano? Ô Mike. Sei por quê. Eu não sei por quê, certo? Mas eu acho, assim, tenho certeza, né? Tenho uma leve impressão que eu tô em Pleasant Valley, viu? Sei não. Ah, não. Eu não sei. Assim, é uma leve impressão de leve. Não sei. Amanhã eu vou criar um personagem. Tem certeza? Que letra que você tá? Eu tô em D5. Certeza que são em Pleasant Valley. É, então. Pega a baba do zumbi, o esperma do zumbi e coloca no cu. Ó. Oh. É o sonho do Vegeta. Tu já percebeu? Tudo ele fala de esperma e cu. Ou será se tu bota uma punheta pro zumbi ele goza, velho? Nossa! Olha os pensamentos do ser humano. Presta atenção. Tu prende o zumbi assim na jaula, manda a mão e a boca. Aí tu bate uma punheta pra ele, vê se ele goza. Meu Deus, cara. Esse cara é doente mesmo. Eita! Tieta! Sou é meio bicha. Ruim nas direções. O Aí não sabe nem onde é a casa dele. Eu tava indo pra Canberra e parei em Pleasant Valley. Imagina o Aí de bêbado, Mike. Meu Deus, imagina vocês me encontrar bêbado no Apocalipse Zombie. Eu falo, me siga. A gente vai parar lá no Acre. Pensou? A gente encontra o maluco. A gente tá onde? Santa Catarina? O cara, ó, rapaz. Aqui é o Acre, viu? Aí só vê o cara botado no dinossauro. Assim. É mesmo. Olha isso, que zumbi, cara! Nossa senhora, olha a manada! Tá no chorazão, né? Meu Deus do céu, Mike!
É, você vai ver, eu vou tirar umas prints, você vai ver Passou um só maluco depois. correndo, cara. Tipo, a manada de zumbi Ah. atrás dele. Dá pra fazer as missões eu então, Juliano. Eu, tu e. Eu, tu, se o tinha Esse aparecer, cabelo é teu mais cu. um. Mais um. Dá pra jogar em quatro? Dá, nós vamos fazer as missões fodona lá. Dá pra O jogar em Vegeta quatro. adora jogar de 4. Ah, o Ah, Vegeta, o fazer computador quatro. dele já é feito, já. A mesinha É. dele é no chão. A TV dele é deitada no chão com a tela pra cima. Ela tem um sofazinho pra se apoiar. É. É de Mas passivo é uma Portugal. bosta. É o modo do Vegeta, passivo. É, do Vegeta, ele só joga no passivo. Esse amigo é de Portugal. Oi? Ele não é de Portugal, todo mundo acha que ele é de Portugal, mas ele não é de Portugal. Ele é de Santa Catarina. É de Santa Catarina. Portugal. Ô, cara, nem fala assim, meu irmão. Falando besteira Todo aí, mundo acha, cara. Juliano. Pior Eu que acho que fala. todo mundo acha. Também a primeira vez que Eu, o quando aí eu fiz jogou, isso, eu eu já achei pensei que ele que ele era de era Portugal. português. É, o cara parece que vai cagar na hora que ele fala, velho. Tá, Vou João, mandar, viu? rapaz. É o frango, Juliano. É o frango do Maranhão aí. É lá da Só Serra, é podia lá da ser Bahia. cabeça chata. Juliano, que é Juliano, aí criado Juliano, porque é o nome Ah, engraçado. então você está dizendo que Tá falando Juliano é o merda. masculino de Juliana? É, o idiota. Nossa! Não, nem abreviado Ah, não. masculino de Juliana, Abreviado é porque curto. Juliana, o primeiro Juliana foi a filha de Noé. Aí criaram Juliano porque é bicho. Hã? Nossa É? senhora. Ah, tô chegando. Tô falando, o Vegeta não pode fumar maconha. Não pode. Não, fica puto porque eu Olha falei que eu E dá o acho, cu, começa a dar o cu muito. É, Olha que eu acho. Eu nasci no mesmo peraí. lugar. Ah, meu Porque. Deus! Cadê tu? Tá na rua? Não, tô Caralho, o vendo jogo ele tá muito longe ainda, leve, mas velho. peraí que eu tô chegando. O jogo tá muito leve, velho. Olha o Cala a Juliano. boca! Tá, Ben. Tá normal, zumbi. Nossa, quanto zumbi correndo atrás de tu, mano. Virgem Maria. Olha a galera! Ah, tô subindo, eu acho. Vem, vem, vem. Ah, eu. Aí, onde tá o sniper? Vai, vem um de cima. Vamos descer rasgando, Ed. Vai, É. vai, vem, vem. Cadê você? Rasgando, já tô passando já. Nossa senhora, Mike. Vai. Vem Mike. pra ele. Mike, não dá, Mike. Sobe de volta, sobe Sobe de de volta. volta, Mike. É Eita, tá esse tanque aqui. aqui. Sai, sai. Com Olha o barulho. barulho, cara. Olha o barulho, mano. Deve ter uns 600 zumbi aqui. Vem, vamos. Deixa eu ver. Aí, Wada, aqui não tem muito, vem. Vamos. Vem. Eu não consigo pular. Vem. Não consigo Pula. pular. Pulei. Aí. Vaza! Meu Deus! Meu Deus! Deixa eu ver que eu tô Olha o descendo. lag! Tchau, frames! Caralho, Mike! Desce. Eu desci. Aí. Pra cá, Wade, pra onde você foi? Sei lá, eu saí correndo. Pera aí, eu nem que eu tô, não tem nenhum zumbi atrás de mim mais. Cadê tu? Ah. Aqui. Meu Caralho, guardião tá mano. aqui, ó. Subi da cidade Ai, você foi inteira. pra lá. Pra onde a gente vai? Não sei, vamos entrar aqui e esperar eles irem embora. Ih, já estão vindo já, mano. Vem. Não, fecha na minha cara, filha da puta. Olha aí. Agora se Ai, fudeu. não. Não vou ficar aqui não, eles estão vindo tudo pra cá. Cadê tu? Não, tô atrás de você. Vamos entrar ali, ó, naquele prédio ali. Agora fudeu, hein, Mike? É, agora Nossa fudeu mesmo. senhora! É, tu dá Olha, show. mais Blackberry pra ali, ó. É claro que aqueles Agora tu filhos vai ficam em filinha Aí, lá. urso. Cadê? Vamos pedir ajuda pro urso. Cadê? Aqui, ó. Aí, mano. Urso salvador. Vai, urso. Mata todo mundo aí, urso. Aí, ó. O urso Ah, tá correndo atrás de tu, Mike. Ô, Mike. O urso. Caralho. Vai me matar, sério, Eu tô bicho de servindo vida. do. Eu tô servindo. Olha, agora eu virei zumbi, ô Vegeta. Uai, dá um tiro no urso. Eu vi. Cadê o urso? Tá aqui, vem pra estrada. Tá. Eu morri. Ah, não. Morri. Agora como é Corre. caindo, Mike? Ah. Ô, zumbi, não me pegam mais. Eu virei. Eu tô com 50%, 51%.
É, agora você pode comer zumbi. Aí. Tem um zumbi me comendo, Adi. Eu não sei onde tu tá. Repartilha. É mesmo, vou comer o Mike. Ah, tô vendo, tu tá ali em cima do morro? Aham. Uhum. Ah, tá. Vai ter um urso perto, cara. Mano, nós temos D10, não tô muito longe, não. Olha, os caras tão te comendo. Come lá também. Ai, ai! Amigos zumbis, matem o lobo! Meu Deus! E o urso tá louco ali, hein, comendo os... O urso tá matando tudo quanto é zumbi, mano. O urso é OP, hein. É o urso do mal. Caralho, o urso já matou uns 50 zumbis ali, ó. Caralho. Esse do mar... também matou, cara. Quem? O urso. Eu sei. Ai, porra de lobo, filha da puta. Deixa eu ver, eu vou tentar matar um zumbi aqui. Desculpa, amigo. Tem que matar ele pra você comer. É, vou matar. Vou matar esse aqui, ó. Aí você vai em cima dele. Matei e apertar um. Aí. E você ó, comer. Eat flash, mano. Tô comendo. É. Olha. Que louco, mano. Virei zumbi mesmo, tô comendo zumbi. Que da hora, cara. Curti. Oh, o bom é que os zumbis não me atacam, mas agora eu posso andar livremente. I believe I can fly. Oh, your health is only returned because you feast on raw flesh. Olha lá, meu health tá melhorando porque eu acabei de comer carne crua, hein. Tô olhando o cara de flecha, é tu? Sou. É tu aí? Tem um cara agachado aqui, é tu? Sou eu. Ah. Olá. Ana Francisca? Quem é Ana Francisca? Sou eu, porra. Olha o vegetão que tu passa, tu deixa umas marcas que eu consigo ver, ó. Ah, eu achei a estrada de presente vale, fica aí que eu tô indo aí. Que da hora, mata rapaz. Ele aí. Pra mim comer ele. Come. Ó o White, quer olhar meus peitos? Pera aí. Ah, não dá. Cara, que porra é essa, White? Eu tô comendo. Tu caí de boca, foda. Eu tô comendo. Caiu de boca, não... deixa eu tirar um print dessa porra aí, velho. Caralho, o Andy caiu de boca. Vai, Andy, não perdoa. Só dá pra dar duas mordidas. Agora sumiu, Andy. Não, tá aqui ainda, no meio dos zumbis. Oh, é bom que eu te uso de isca, os zumbis vêm te comer, eu mato ele. Ai, ai! Porra! Foi? Ah, ganhei uma caixa aqui, tomei um susto do caralho. Tomar no cu. Puta, o barulho. Caralho, minha tela tá toda vermelha agora, mano. Olha lá. O HZ1 chegou ao crítico level. Eu tô tipo crítico level já, o bagulho. Eu acho que você vai morrer quando chegar a 100%. Será? Você é louco, cachoeira. Quem vem, foi isso? Vem, Vegeta. Eu tô no sinal, fala que nem homem, ô, filha da puta. E se eu matar o Vegeta e comer ele? Mata não, viado. Então vem logo, porra. Vai te embora, viado. Pô, vai, tá, meu, tá vindo 6 zumbis, eu vou embora, tchau. Os zumbis vão te comer, Vegeta. Mata ele, eu já tô... Tu sumiu. Que isso? Saiu correndo? Ah, tchau, tchau, vai tomar no seu cu. Ué, será que ele morreu com uma flechada só? Matei ele com uma flechada. Eu tô no meio da cidade. Bem, eu tô em frente ao poço daquele da cidade lá. Aí, ó, 7%. Ah, tu aí, ó. É tu aí em cima do carro? É. Ah. Meu cara tava agachado aqui morrendo de cansaço. Mata os zumbis aí pra mim comer. Pera aí. Se eu morrer, tu fica com meus bagulhos. Ai, o Adi! Quê? Tomei algum golpe. Ah, tem um zumbi bugado no carro. Deixa esse zumbi aí, o Adi. Eu quero comer ele. Eu tô muito cansado, não vai dar pra ir, o Adi. Já tem vários zumbis pra lá, hein. Fica aqui. Aqui, o Adi, colchão. Ah, morri!
Morreu? Morri! Do quê? Olá, meu corpo! Por causa da infecção. Então nem vou. Pensei que eu ia virar zumbi, cara. Porra.